Boa tarde, rapaziada. Vou fazer um vídeo aí sobre... Andei pesquisando a respeito de óleo para estar lubrificando a corrente, né, das motos. E encontrei vários, né, Bardal, Mutum. Mas eu andei pesquisando sobre a viscosidade, né, a parte técnica do produto para melhor lubrificar a corrente. E encontrei esse daqui, ó, Castrol Magno lubrificante para corrente de motosserra. A princípio ele é um óleo mais viscoso, né? Tem uma, uma, uma densidade boa, uma viscosidade boa. Eu andei lendo sobre ele, eu liguei lá na Castrol para pedir a ficha técnica, eles mandaram para mim. E o mais importante é aqui, ó, a questão da especificidade dele é referente à parte de lubrificação, né? Que ele é lubrificante especial desenvolvido para usos conjuntos correntes, né, de motosserra, com propriedade anti-desgaste e anti-gotejante. O mais importante, né, que ele protege, né, não evita o desgaste da relação, né, corrente coroa-peão, e também não suja, não faz sujeira, né. Eu utilizei um outro aí, tá? Vou fazer um teste com ele e depois qualquer coisa eu faço um outro vídeo falando do resultado. Mas para lubrificação eu acho que esse pode nos atender bem aí, tá bom? Um abraço para vocês aí, galera.